Pessoal, vamos agora à aula 8, na página 179 do setor B. Estamos ainda encerrando a parte do setor B, a última aula da apostila, e vamos falar sobre quadriláteros notáveis. A palavra notável significa tem que decorar, infelizmente. Então, bate o nome, tem que saber o significado dele, tem que saber as propriedades dele. Então, vamos lá. O trapézio, o que é o trapézio? É um quadrilátero que tem dois lados paralelos. Aqui nós temos três tipos de trapézio: o trapézio escaleno, o trapézio retângulo e o trapézio isósceles, cada um com sua particularidade. Mas perceba, tem dois lados paralelos, significa que este lado aqui é paralelo a este lado aqui é paralelo a este, e este lado aqui é paralelo a este. Tendo dois lados paralelos, cortado por uma reta transversal, observe que se esse ângulo é alfa e esse ângulo aqui é beta, lembrando que esse ângulo aqui não é correspondente a este, então alfa mais beta vai ser igual a quanto? A 180 graus. Nos três casos de tipos de trapézio que nós temos, acontece exatamente isso. Aqui é fácil de ver, 90 graus, jogou para cima, 90 graus, 90 mais 90, 180, e aqui o raciocínio é o mesmo. Então a propriedade relacionada ao trapézio, a única propriedade que nós temos, é que o ângulo alfa mais beta é igual a quanto? 180 graus. Ou seja, os ângulos são ditos suplementares. Lembrando que é necessário que o ângulo esteja na base inferior, subsequente com o ângulo na base superior. Alfa mais beta é igual a quanto? A 180. Esses ângulos aqui, gama e delta, num caso de escaleno, são os quatro ângulos diferentes. Já nesse aqui, este ângulo é diferente deste. Só que no triângulo isósceles, aqui é alfa e aqui é alfa. E se pegar dois ângulos sequenciais aqui, a soma desses dois não vai ser 180. Então tem que lembrar que tem que ter um ângulo embaixo, um ângulo em cima, na base maior, na base menor, e esses ângulos têm que ser subsequentes, um seguido ao outro. Legal? Essa é a teoria do trapézio. Vamos agora à definição do paralelogramo. O que é um paralelogramo? Sua definição é: tem dois lados 2 a 2. O que significa 2 a 2? De 2 em 2 sempre acontece essa relação. Tem dois lados 2 a 2 paralelos. Perceba que a figura anterior, o trapézio, só tinha dois lados paralelos. E aqui tem dois lados paralelos, mais 2 a 2. O que significa isso? Simples. Esse lado AB, ele é paralelo a esse lado CD. E esse lado BC, ele é paralelo a esse lado AD. Bom, o que acontece quando essas características são destacadas aqui? Vamos lá. Primeira coisa, de novo, o ângulo alfa mais o ângulo beta vai ser igual a quanto? A 180 graus. Os ângulos são ditos suplementares. Agora, perceba, se esse ângulo é alfa, aqui também é alfa. Duas retas paralelas cortadas por uma transversal, esse ângulo correspondente a este. Agora, se nós pensarmos nas linhas rosas, essa linha e essa linha aqui, se esse ângulo é alfa, esse ângulo é alfa, porque são ângulos o quê? Correspondentes. E o oposto pelo vértice também é igual. Então, o que acontece? Esse ângulo alfa aqui e esse ângulo alfa são ângulos iguais, coisa que não ocorria na figura anterior, que era o trapézio. Então, vamos lá. Ângulos opostos são o quê? Iguais. Então, a segunda característica é os ângulos opostos são iguais. Terceira característica. Veja, se essa medida aqui for x, essa medida aqui também será x. No paralelogramo, a característica dele é que os lados opostos têm a mesma medida. Então, terceira característica. Os lados opostos são congruos. Congruo significa iguais. Bom, e aí a última característica é que essa linha, quando você liga dois vértices, e esses dois vértices, quando você une e não são lados, chamamos diagonais.
Essas diagonais, elas se intersectam no ponto médio. Então, o item 4 dessa característica é as diagonais se cortam no ponto médio. Beleza? Então, repetindo a característica. Os ângulos alfa e beta são ângulos o quê? Suplementares. Os ângulos opostos são ângulos o quê? Iguais. Os lados opostos são lados o quê? Côngruos. E as diagonais se interceptam no ponto médio. Beleza? Esse é o perfil do paralelogramo. Vamos agora à característica do retângulo. O retângulo, ele tem dois lados, 2A2, paralelos, e é equiângulo. Equiângulo significa o que mesmo? Todos os ângulos iguais, os ângulos internos iguais. Então perceba que aqui é um ângulo de 90 graus, aqui é um ângulo de 90 graus, aqui é um ângulo de 90 graus e aqui é um ângulo de 90 graus. O retângulo tem na bandeira do Brasil, ele está em verde na bandeira do Brasil. Com essa definição, nós temos as seguintes propriedades válidas para essa figura. Propriedade 1, o ângulo alfa mais beta é igual a quanto? 180 graus. Então, se esse ângulo for alfa e esse ângulo for beta, 90 mais 90 é igual a quanto? 180 graus. Característica da primeira figura que nós vimos, que é o trapézio. Na segunda, os lados opostos são côngruos. Então, se essa medida aqui desse lado é x, então essa aqui também vai ser quanto? X. Se essa medida aqui for y, essa aqui também será y. Item 3. Os ângulos opostos são iguais. Então perceba que aqui nós temos a seguinte característica particular ao retângulo. A princípio, alfa mais beta é igual a quanto? 180 graus. Característica de trapézio. Os lados opostos são iguais. Característica de paralelogramo. Os ângulos opostos são iguais. Característica de paralelogramo também. Agora, uma característica específica para essa figura é, item 4, as diagonais se cortam no ponto médio, característica da figura anterior, e específica dessa, e estas são côngruas. O que significa ser côngruas? Elas são o quê? Iguais. Então, essa diagonal, ela intercepta num ponto médio dessa outra, mas aqui, essa diagonal rosa, ela tem a mesma medida da diagonal amarela. Se você aplicar Pitágoras aqui, perceba que x² mais y² é igual a essa diagonal amarela. Da mesma forma, se você aplicar Pitágoras no triângulo de cima, x² mais y² é igual a quem? A essa diagonal. Então perceba que nós temos aqui as medidas das diagonais serem, além de se cortar num ponto médio, que é característica de quê? De um paralelogramo, as diagonais também são o quê? Côngruas. Observe nas figuras trabalhadas até agora. A primeira figura que nós trabalhamos foi o trapézio. A segunda figura que nós trabalhamos foi o paralelogramo. Lembrando, toda característica de paralelogramo é uma característica de quê? De trapézio, mas nem todo trapézio é o quê? É um paralelogramo. Na figura de agora que nós vimos, que é o retângulo. No retângulo, a diferença entre essa figura e essa
É que nessa propriedade item 4, as diagonais se cortam no ponto médio. Isso era onde? Característica do paralelogramo. No retângulo, elas são o quê? Côngruas, característica exatamente dela, dessa figura, específico dela. Então, as perguntas que nós fazemos, todo retângulo é paralelogramo? Sim. Todo paralelogramo é trapézio? Sim. Todo trapézio é paralelogramo? Não. Percebe que esse ponto A aqui, ele é um trapézio, mas ele não é o quê? Um paralelogramo. Legal? Bom, uma outra maneira de perguntar. Alguns trapézios são paralelogramo? Correto. Alguns paralelogramos são retângulo? Correto. Alguns significa pelo menos um. Quando eu faço todos os trapézios são retângulos, está errada a afirmativa. Alguns trapézios são paralelogramos? Está correto. Beleza? Vamos agora à característica do losango. Losango, ele tem dois lados, 2A2, paralelos e é equilátero. Perceba a palavra equilátero. Equilátero significa o quê? Lados iguais. Não confunda com triângulo, que é uma outra situação. Então perceba, nós temos aqui, nessa figura que é o losango, uma figura de quatro lados. Ela tem dois lados, 2A2 paralelos. Então este lado é paralelo a este. Este lado aqui é paralelo a este. Isso vão fazer que algumas características das figuras anteriores elas encaixem nessa daqui. Mas o interessante dele é que ele é equilátero. Ou seja, os quatro lados têm a mesma medida. Vamos para as propriedades dela aqui. Primeiro, as propriedades anteriores. Vamos lá. O ângulo alfa mais beta é igual a 180 graus. Então, alfa mais beta igual a quanto? 180 graus. Item 2. Os lados opostos são côngruos. Olha, se os quatro lados são iguais, obviamente que os lados opostos são côngruos. Item 3. Os ângulos opostos são iguais. Então, esse ângulo é alfa, este ângulo é alfa. Na figura anterior do retângulo, esses dois lados eram iguais. Esses dois ângulos eram iguais. Aqui, esses dois ângulos opostos que são iguais. Item 4. As diagonais se cortam no ponto médio. Então, realmente, nós temos duas diagonais aqui, essa verde e essa rosa. Elas se interceptam no ponto médio e já adiantei lá. Essas diagonais, as diagonais, elas são perpendiculares entre si. Então perceba, na figura anterior foi dito que as diagonais eram côngruas, eram iguais. No losango, as diagonais, você tem uma diagonal maior, uma diagonal menor, as diagonais são diferentes. Então ela começa a diferenciar da figura anterior. Tem características que a figura anterior não tinha. Então, o que nós temos aqui em perfil referente a elas? Olha, a primeira figura que nós vimos hoje foi qual? Foi o trapézio. A segunda figura foi o paralelogramo. A terceira figura foi o retângulo. E essa figura agora, eu vou diferenciar ela um pouquinho e eu vou chamar de losango, destacando ela em verde. Perceba que tem características, o losango tem características similares ao retângulo, mas são características diferentes também. Por exemplo, as diagonais aqui, elas são perpendiculares. No retângulo não acontecia isso, acontecia somente no losango. Observe ainda que tem uma região comum a ela,
são figuras que são retangulares, que são retângulos e são losango ao mesmo tempo. Essa figura vai ser a última figura que nós vamos ver hoje. Vamos agora à última figura, o quadrado. No quadrado ele tem o quê? Tem dois lados 2A2 paralelos. Ele é equilátero e equiângulo ao mesmo tempo. Quando a figura é equilátera e equiângulo, nós chamamos ela de regular. Na aula passada, nós falamos sobre o ângulo central de figuras regulares. A figura regular é quando ela é equilátera e é equiângulo ao mesmo tempo. Um quadrado, ele tem os quatro lados iguais, equilátero. Tem os quatro ângulos iguais, equiângulo. Essa é a característica de uma figura quadrada, que é a mais conhecida dos quadriláteros que nós temos. Então, quais são as propriedades que nós temos? Perceba que elas começam a repetir do trapézio, do paralelogramo. Aí tem característica de retângulo, tem característica de losango. Essa figura azulzinha que está no meio aqui é exatamente o nosso quadrado, que ao mesmo tempo ele é um retângulo e losango. Quando acontece isso, ele é dito quadrado. Então, a propriedade, primeira propriedade que nós temos, alfa mais beta igual a quanto? A 180 graus. Então, este ângulo somado com esse ângulo vai dar quanto? 180. Os lados opostos são côngruos. Os lados opostos são iguais. Os ângulos opostos são iguais. Agora, vamos falar de umas características da diagonal. As diagonais, elas se cortam no ponto médio, característica de trapézio, paralelogramo. Elas são côngruas. Elas são perpendiculares e agora elas são bissetrizes. Essa bissetriz aqui, ela tem característica de losango e tem característica de quadrado. Então, observe que as diagonais se cortam no ponto médio, paralelogramo para frente. As diagonais são côngruas, característica de retângulo. As diagonais são perpendiculares, característica de losango. As diagonais são bissetrizes dos ângulos, característica de losango e de quadrado. Então, quando você traça essas diagonais aqui, elas, além de dividir o ângulo em duas partes iguais, 45, 45, elas são perpendiculares, elas são iguais. O quadrado é o quadrilátero que tem mais características comuns a ele. Então perceba, quando você fala todo quadrado é retângulo, sim. Todo quadrado é losango, sim. Todo retângulo é losango, não. Só os que ditos quadrados. Todo quadrado é um paralelogramo, sim. Todo quadrado é um trapézio, sim. Quando você fala de dentro para fora, isso usa o termo todo, isso é verdade. De fora para dentro, trapézio, todo trapézio é um paralelogramo, não. Todo paralelogramo é retângulo, não, porque saindo de fora para dentro da figura. Você pode usar o termo, alguns trapézios são paralelogramos, verdade. Alguns trapézios são quadrados, beleza. Tem que tomar cuidado com a terminologia que você usa, legal? Esses são os quadriláteros notáveis. Vamos para o exercício.